O couro é e sempre foi um material nobre, elegante, sofisticado, além de ser muito prático. E hoje eu vou mostrar uma alternativa a esse revestimento para vocês. É o couríssimo. É um material, gente, à base de poliuretano. Ele é uma alternativa ao couro, então é uma proposta que ele é sustentável e ecologicamente correto. E o mais bacana, é um material super resistente e ele se assemelha muito ao couro. É o revestimento que é mais fidedigno ao couro natural. A textura se assemelha muito, o acabamento, o toque principalmente, porque hoje no mercado tem outros revestimentos, como o corino, o facto, e o toque ele é muito artificial, muito sintético. O couríssimo não, ele é gostoso, né? Então assim, quem olha de longe, às vezes até aquela pessoa que passa a mão, acha que é couro, então fiel que é esse acabamento. E o melhor de tudo, ele é sustentável. Então aqui eu vou mostrar três opções de cadeiras que estão revestidas no couríssimo caramelo, mas também a gente tem outras opções de cores de couríssimo e vocês também podem revestir sofá, puffs, poltronas, enfim. Esse primeiro modelo aqui é um modelo que ele é mais contemporâneo e a gente revestiu no couríssimo, tanto o encosto quanto o assento. O mais bacana é falar, essas cadeiras no couríssimo, elas não restringem o seu uso apenas em salas de jantar. Vocês podem utilizar numa varanda gourmet, visto que o couríssimo ele é de fácil manutenção e limpeza. Podem utilizar também em ambientes corporativos, em ambientes comerciais, em atendimentos, em consultórios, né? Salas para os pacientes sentarem, enfim, tem diversas possibilidades de uso. Então, esse outro modelo aqui, a gente optou em fazer um modelo mais linhas retas, com encosto em palinha e só o assento no couro, no couríssimo. E esse outro modelo aqui, para quem acha que o couríssimo e o couro é um material rústico, nada disso. Aqui é uma cadeira que ela é neoclássica, uma cadeira super robusta e imponente e ela tá toda revestida no couríssimo. Gente, eu vou mostrar as costas dela para vocês. Olha esse acabamento. Toda em taxinha, né? Esse modelo que ele é mais curvilíneo e que o couríssimo ele valorizou ainda mais a peça. Então aqui nós temos três peças com estilos diferentes e todas revestidas no couríssimo e o melhor de tudo, todas ficam muito práticas e elegantes. Então vou fazer o convite para vocês virem conferir pessoalmente essas cadeiras e todo o nosso showroom aqui na Castelo Móveis Decorações. A gente está localizado na Avenida Presidente Castelo Branco, número 1212, e nos acompanhe também na nossa página no Instagram.